Bom dia, Valdomiro! Você já sabia que eu tinha chegado? Você viu? Eu senti uma abelha batendo umas asinhas. Brrr, isso aqui. Você não tem medo de abelha, não? Não tenho, eu gosto é do mel dela. Não sei se eu tenho mel não, viu, cara? Mas a picada dela que é doída. Eu trouxe batata doce pra você. O mais próximo de mel que eu consegui foi batata doce. Tá bom, tá de bom tamanho. Tá bom? É, ué. Então beleza, nós vamos chegar aí então. Vamos fazer receita hoje? Bora. Opa. Duas. É. Uma é sua, outra da Lê. Uma minha, outra da Lê. Ela abriu espaço pra você. Abriu. Finalmente. Não, não é que ela abriu espaço não, é que o povo tá pedindo mesmo pro canal do Chico Abelha, o Valdomiro fazer uma receita. A voz do povo é a voz de Deus. A voz do povo é a voz de Deus, com certeza. Vambora. Oi, Lilica. Bom dia, Lilica. Eita. Aprendeu a não pular, né, Lilica? Já aprendeu. Ela tá comportada, Valdomiro. Tá, ali, rapaz. A Alexandrina comprou uma roupa nova pra ela. Roupa? É. E por que ela tá pelada, então, agora? Não, porque agora até esquentou o sol, né? É. Pior aí, que esquentou mesmo. É, pra não sair esfregando a roupa no solo, no chão aí, sujar. Eita. Aí, essa hora já tira. Tá fazendo muito frio. Tá frio à noite, né? Tá frio. Verdade. Tá frio, mano. Muito frio. Cadê a baiana? Ah, tá aí? Tá aí. Vamos lá falar com ela já. Trocou então. O chapéu de novo, né? Não, eu não dei aquele pra você? Ah, tá. Mas não é outro, não? É outro. Não, a gente só melhora, né? Ah. Então esse aqui é um melhor. Olha lá. Ah, você comprou outro? Comprei outro. É isso que eu tô vendo. Eu não dei aquele pra você? Foi, não, eu sei. Então. Ó, oh, que chique, hein? Já gostou desse aí também? Ah, e... chique, chapéu. Então eu uso pouco aquele chapéu, só quando eu vou sair para essa base. Aquele chapéu, esse chapéu é bom no frio. É bom, esquenta, né? Ah, vamos pegar as coisas lá que a gente já entra. Esse aí é meio térmico, né? Esse aqui é térmico. É, o que que você quer? Eu quero que você carregue as coisas. Opa, deixa comigo. Eu sou fraquinho, sou velhinho, fraquinho. Você é meio velhinho já, né? Tadinho. Aguento, vai dar vem embora, mas vou fazer o quê, né? É, então. Você tá aí pra isso, você é jovem. Eu não tenho a fonte em vez do. Como é que é? Da juventude. Da juventude pra você. Bora. Alexandrina! Nossa, tem piso até aqui fora agora. Essa casa só fica mais chique a cada dia. Bom dia, com licença. Quanto tempo? Nossa, quanto tempo longe de você? eu tô dando uma de Valdomiro, Alexandre. Oi, gente. Bom dia. Vamos dar abraço. Vamos. Saudade. Eu nem dei abraço, Valdomiro. Valdomiro. 10 abraços, se for possível. Se for necessário, né? Com certeza. Abraço é muito bom. Agora. Agora Alexandre, olha que lindo, hein? Olha! Você tá ficando chique, hein? Não, aqui é pra não ficar preto. Sim, pra não ficar caindo água. É. Ideia da cozinheira? Ideia da cozinheira? Não é do marido da cozinheira, não, né? Não, não é ideia minha, não. Se bem que hoje vai ter um cozinheiro também, né? Vai. Com certeza. Eu vou deixar, viu? Você vai deixar, né? Vou. Deixou, baixou a guarda. Ô, Alê, que nós vamos fazer primeiro? Você ou ele? Eu, porque o meu demora mais. Ah, então tá bom. Olha que a aguinha já está esquentando. Já. O meu demora mais, filho. Cadê a chaleira de ferro, Alexandrina? Mas essa chaleira de ferro é só de... Não tinha um homem que ia trazer pra você uma chaleira de ferro? Essa chaleira de ferro. Pelo amor de Deus, que cara mais sem vergonha, não, bicho. Eu nunca vi. Homem só lembra quando vem aqui, né? Quando vem aqui. Eu não sei onde é que ela vai colocar. Tanta panela, tanta chaleira. Não, tanta mas a chaleira de ferro é em cima do fogão mesmo. A chaleira de ferro eu vou deixar aqui. Ela mora no fogão, né? Eu vou deixar lá em cima. A chaleira de ferro tá precisando mesmo. Combina com o fogão, né? É, porque uma hora esquenta demais e esse cabo aqui de plástico, sei lá o que é isso aí. É plástico. Pode estragar, né? É. Então. Então vamos abrir a sacola da felicidade. Vamos abrir a sacola da felicidade e ver o que vamos, é que tem. Vamos abrir a sacola da felicidade. Olha aqui, esse armário também não tinha, gente. Não!
Ah, Alexandrino, que é isso? Que lugar é esse? Eu não tô entendendo. Tem certeza que tá no lugar certo? É. Tem até enfeite. A cozinha era pequena, não cabia nada. Agora, não cabia nada. Agora cabe até enfeite. Caraca. Cabe até o armário. Nossa senhora. É novo, não? É novo. Essa. Tá podendo, hein? Diretamente da casa do baiano. Diretamente da casa da Bahia? Não, não da casa do baiano. Não vou fazer propaganda, não. Quem foi o baiano que deu pra você? Não, não é. É diretamente da loja 100. É da 100. Loja 100. É, da loja 100. Uau, sem dúvida esse sem lugar dúvida, está ficando maravilhoso. É porque aqui precisava de um armáriozinho. Claro, claro. Né? Não, e tava feia a cozinha sem o armário. É a terceira cozinha da Alexandrina. É a terceira. Você devia dar pro Valdomiro essa cozinha aqui. Não. Só você já tem duas lá em cima? Não, mas eu adoro isso aqui. Aqui é o meu cantinho. Então você fica com essa e dá as outras duas pra ele. É. Que tem que subir a escada, né? Tem que subir a escada. Eu acho que faz uns... Quer ver, ó. Eu acho que faz uns 6 meses que ele não dorme lá em cima. É mesmo? É. Mas mais. Você não precisa nem subir quase, né? Não, não. Não, tem tudo aqui. É, pra subir é mais difícil. As perninhas já tá meio cansada. E aí eu tinha salsinha aqui. Ah, mas então eu pedi coentro, o cara só tinha isso, eu tava com pressa. Eu falei assim, não vou coisar. Ali, então, ó, o frango tá congelado. Congelado. Não achei outro. Sei. Mas faltou uma coisa, né? What? Quer ver? Eu não quero ver, não. Não? Mas você vai ver. Cadê a batatinha? Batata normal? É, batatinha. Ih, vou ter que comprar no Aerolesso. Era mandioquinha salsa. E batata? E a batata. Eu falei assim, a cenoura eu tenho. Mas a batata... Aqui só tem mandioquinha salsa. Faltou a batata. Sem a batata não dá certo. Não tem batata plantada aí? Aqui tem batata. Aqui tem batata. Não, eu tem tenho. Batata doce. Não, eu tenho uma batata aqui. Você tem? Eu tenho. Eu não preciso ir lá na Aerolesso. Ufa! Pensei que eu ia ter que tirar esse carro de novo. Não preciso. Você me salvou, Ale. Escuta, peraí. Então tem mais coisa aqui. Isso aqui é pra Alice. Ah, tá bom. É, tá bem. Biscoitinho. Uh-huh. Não sei se pode dar essas coisas pra ela. Pode que ela adora. Quando ela... Então, eu trouxe um azeite aí pra você também. Ah, tá. Em vez de batata, então, eu trouxe azeite. Não serve? Serve. Então tá bom. Cabeça então de pudim. Eu vou pegar as batatas que eu tenho aqui. Legal. Ó, ainda bem que eu tenho, tá vendo? Ó, mas então, mas mesmo que o frango vai ter que descongelar, vai fazer primeiro a sua, não? Primeiro a minha. É. Porque a minha demora mais do que... Primeiro eu, pra depois os outros, né? É. Não, sabe o que que é? É que a... Ele trouxe gelado. Tem que cozinhar na pressão isso, não? Tem. Tem que pressionar. Como ele tá gelado, eu já vou pôr numa água, deixa eu ver se a água já tá fervendo. Mas daí eu já vou falar o que é que a gente vai fazer, tá então bom? Então fala. Fala porque o povo tá deixa ansioso. Deixa eu pegar a batata. Você vai subir lá? Então eu vou ficar conversando com o Valdomiro aqui. Vamos. Hã? Valdomiro, não. Pode falar com ele? Você deixa? Eu deixo, pode falar. Bem, então tá liberado, Valdomiro. Nós temos a senha, autorização. Ele marcou, agendou, né? Fala comigo. Não, eu não agendei, esse que é o problema. Na verdade, a gente já devia estar filmando aqui pra não perder tempo. Pois é, deixa eu pegar a batata. Escuta, Valdomiro, mostra o que fizeram lá fora. Tem a horta, tá bonita, tem alguma coisa? Então, arranquei a cerca, plantei couve, tirei a laranjeira fedidinha que tá ali, arranquei fora. Aham. Uh-huh. Tá ocupando espaço, dando muita sombra no quintal. Mas eu vou plantar outra. Fiz uma modificação aí. Vamos lá. E o que que tá plantando hoje aqui? Não, hoje a gente... Por enquanto, a gente vai começar a plantar mandioca. Ah, é? É, vou plantar mandioca, cheio de mandioca aqui. Legal. É. Você acredita que já tem batata ali, já? Batata doce? É. Acredito, lógico. Porque essa batata doce faz tempo que a folha dela não aparecia, né? Não. Mas ela tava ali embaixo, né? Eu demascar, ela tá trincando o chão já. É? Tá aparecendo em algum lugar ali. Que cor que é essa batata? Vermelha. Vermelha. É. Eu trouxe a vermelha pra você. É. A casca vermelha. Não sei como casca que ela é vermelha. Dentro, né? Não, é branca. Ah, achou? Ela achou a batata. Eu pensei que você ia ter que subir lá. Não, a batata já deixa aqui. Depois eu deixo um vale batata aí pra você comprar. Batina. Vale uma batata. Vale uma batata. Vale uma banana, vale uma batata. Uma batata. É, vale batata. Não, é, vale batata. Imagina, não precisa. Eu vou pôr... Mãe, explica pra nós o que, que vai ser. A gente vai fazer uma... Eu vou fazer uma canja de batata que vai... Batata,
mandioquinha salsa e cenoura. Nossa, mandioquinha salsa, tem gente que não conhece, Alexandre. Nossa, sério? Tem. Essa daqui é... Porque no Rio de Janeiro chama-se batata baroa. Ah, tá. Aí eles não sabem o que é. Ah, tá. Talvez não, em outros lugares chama em outros nomes. Que a gente e cenoura. Sabe. Cenoura todo mundo tá sabe. Tá tudo aqui, é. É isso aí. Agora só? Agora o povo diz que tá perdendo, não tá nem conhecendo a cenoura, porque diz que tá muito cara. Esteve cara, eu não sei se ainda tá. Não, tem lugar que tá caro. Tem lugar que ainda tem tá caro. Tem lugar que tá barato. É. Ainda dá pra comprar ainda, viu? Mas teve dia de não poder comprar mesmo. Nossa, mas eu trouxe só uma, então eu devia ter trazido mais. Não, mas aqui tem mais. Mas aqui tem. Tem. Mas eu só vou pôr só uma mesmo. É. É. E aí, a batata. Batata, cenoura. E o peito de frango. Peito de frango. É. E os temperos? E os temperos da Alexandrina. Os temperos da Alexandrina. É. Vai salsinha depois, vai a o tempero baiano que tá lá em cima, que eu vou ter que buscar. Tempero baiano, isso aqui é colorau. Busca. Olha. Nossa! Traz a bacia verde também, por favor. Olha, Alexandrina rapaz... é educada. Vocês estão se tratando muito bem. O negócio deve estar bom aí. Não, o negócio é o frio. Aproximou o casal, né? É, aí... pra se esquentar, né? Estou entendendo. É o frio, frio tá demais. Muito bom, né? Não. A gente não briga, não. Não tem pra quê, não tem como brigar, né, Chico? Pra que brigar? Pra que brigar? Não compensa, isso aí, né? Já tem muita briga no mundo aí, né? Já, demais. Vamos nós fazer a paz. Pois é. O amor e a paz. Escuta ali, quantos peitos que vai nessa franga? Eu acho que dois. Dois? É. Legal. Mas eu vou... Eu nem sei se tem osso, não tem osso esse frango, não sei lá. Acho que tem, né? Tem cara que tem. Será? A gente vê lá. Pode ser com osso ou sem osso, tanto faz, né? É filé de frango. É filé? É. Filé de peito. Ah, então... De peito de frango, não tem osso, não. Olha, Alexandre, ainda sabe ler um pouquinho. É, você tá aprendendo a ler? Como não, é isso? Eu não. Mas a vida tá te ensinando, né? É, você não quer, mas a vida te ensina. Não, às vezes eu leio assim um pouquinho, é que a Alexandre não gosta mesmo. Não sei o que você tem contra a leitura. Nossa senhora. Você tá usando o zap agora, não tá? Não, a Carol que usa pra mim. Ah, você não usa? Eu não, não. E é muita mensagem, muita coisa, e eu não tenho paciência. Muito bem, Alexandrino, ó, apoiado. Não tenho paciência com aquele negócio. Apoio você totalmente nessa aí. Deus que me livre, é muita. Tem hora que tem cento e tantas mensagens. É. Ai, pra que isso? Eu não tenho tempo. Você tá pagando a Carol pra responder? Não. Eu não. Não, porque é um trabalhão, bicho. É um trabalhão, ela responde um bocado. Ela responde um bocado. Responde bem, responde mal. Você olha pra ver o que, ela responde? Não. Não, ela fala pra mim, aí tem alguns que ela me dá pra mim falar naquele negócio lá. Naquele negócio lá. Aí você fala. Aí eu falo. Legal, né? E o Valdomiro no WhatsApp olhando os TikToks da vida, né? Não, eu tô meio devagar. Tá meio devagar? É, no TikTok. Parou. Tava ficando meio manjado já, falei, não, pode. É, né? É do que tava ficando meio. Não, tem vezes que tem alguma coisa boa, mas tem vezes que é só palhaçada, não aproveita nada. É, então, no meio de 10 tem um que é bom, né? Tem umas piadas boas, umas receitas boas. Receita? É, tem, sim. Legal. Mas ultimamente é meio devagar, não sei o que tá acontecendo. Vamos lá ver o que o Alexandre tá fazendo. Eu tô tudo querendo... Vagarosidade. Eu tô querendo descolar aqui, ó. Descolada. Alexandrina é descolada. Descolada. Ô, baiana descolada. Descolada. Não pode... coisa... furar a pia, né? Não, essa pia aí, eu duvido de você furar ela, viu, Alexandrina? O Valdomiro talvez conseguisse, mas você... Olha, se a Alexandrina estiver com raiva, ela quebra até... Ela quebra até tudo que tiver tudo na frente. Tudo que tiver na frente. Aí, foguinho bom. Não, esse fogão, essa cozinha aqui é boa. É. Nossa, e agora no frio, é muito boa pra cozinhar. Sabe assim? É, porque a barriguinha fica quentinha. A barriguinha fica quentinha, é menos espaço, gasta pouca lenha. Uhum. E se eu fecho tudo, fica aquecidinho, sabe? Feliz ideia que nós tivemos, hein, de fazer esse fogãozinho. Chico, obrigado, Chico. Casa dessa.
aqui, é, gente, fogão, a gente, tava, gente. Você andou tanto que a gente tava com muita saudade de você. Eu andei passando. Eu digo, misericórdia. De... que você... E o povo também tava perguntando, né? Ó, gente, o Chico voltou, tá aqui. A gente não brigou, viu? Porque o Chico tá... O de se pegar, não. Tava... Não, nem de não nem se pegar. Nem de nada, é. A gente não brigou. Tô brincando. Não. Daí o povo tava achando que a gente tinha brigado. É, eles sempre é, acham, né? Chico. Eu vou falar um negócio pra esse povo aí. A gente sempre acha fora o que a gente tem dentro. Não é então, verdade. Então faça o favor de começar a ver o mundo melhor. Não é verdade? Porque daí você vai descobrir que você também tem uma coisa boa dentro de si. Tá chegando alguém? Tá chegando alguém. Ainda não. Deixa eu descolar ele aqui. Ok, frango descolado. Enquanto eu corto alguns temperos que eu vou pôr aqui dentro, tá bom? Ah, não vai cebola? Vai, mas a cebola eu tenho. Uhum. Eu acho que eu não tenho aqui, tenho lá em cima. Cebola. Cebola. Quer buscar? Busque, Valdomiro. Busque. Busque. Vai cebola, eu, vai tomate, eu ponho. Ah, vai tudo. É, eu tenho aqui. Você vai falando as prestações, né, as coisas. É, eu vou lembrando. Não é de uma vez, vai lembrando. Eu vou lembrando, daí eu vou fazendo. Deixa eu pôr mais água aqui logo, que vai fervendo. É, pra não perder o fogo, né? Isso, também. Então, Ale, o povo, quando eles perguntarem, você fala assim, gente, o Chico disse, trabalha muito. É, eu disse, o Chico tá viajando. É, explica então, pra eles. Eu explico pra eles, eu explico bem pra eles. O Chico tá viajando, tá descansando. E aí, ó. Eu não tô descansando, não, Alexandrina. Eu não paro. Você não para, eu sei. Sabe que eu percebi que se eu for descansar, eu canso mais? Sério? Se eu ficar parado, eu canso? É, eu acho que é certo mesmo. Viu? Eu gosto tanto de fazer o que eu faço. Que, Olha quem tá chegando aí. Quem olha, que é essa moça? Já veio acompanhado. Bom dia, moça. Você ganhou uma filha? Ganhou? Claro. É? Claro? É. Olha lá, ela quer vir ver aqui, né? Ela quer ver. Olha a avó lá. Olha lá a avó. Olha lá a avó. Olha lá a avó. Oi, avó. A vovó. A vovó, no filme. O beijo da vovó. Ah, não, eu... Não, beijo, beijo. Cadê o beijo? Mas ela já viu a vovó hoje. Bom dia, Carol. Bom dia. Ó, tem coisinha pra ela aqui, ó. Olha lá, Carol. Você pode comer, eu já trouxe bastante pra você comer também. Ah, tá bom. Ai, obrigada. Mas não pode comer antes do almoço, viu? Tá. Aí eu vou... Pôr o peito de frango, porque ele vai cozinhar com bastante água lá. Porque essa água daqui... Que vai ser o caldo da que sopa. Que vai ser o caldo da sopa, é. Sim, senhora. Da canha. Vem, eu não dava pra sair, vem passar por aqui. Deixa aí, deixa o Valdomiro trazer a cebola. Tá bom. Ô, Carol, como é que tá respondendo o WhatsApp da vó? Hã? Você que tá respondendo o WhatsApp da vó, como é que tá? Tá tranquilo ou não? Não. Não, né? Eu sei que não é tranquilo. Legal, bom. Eu não tenho tempo pra estar respondendo tudo. Vocês têm que deixar umas mensagens geral lá pra turma lá. Ah. Que é a mesma pergunta que eles fazem, né? Eles adoram fazer a mesma pergunta, né? Ah, é. E aí você já respondeu e vai responder de novo, né? É. Pois é. Pois aí é. Não dá. Pois é. Pois é. Pois é. Eu vou cortar a cebola, vou aferventar ele com... cebola. Ale, quem ensinou você essa receita? Essa receita foi a Luana que a sua viu netinha lá já no... tá ensinando você. Então, ela viu no... Como que é? No menos você. Ela viu no Instagram. Ah. Da Instagram, que eu não sei chamar é, muito tá, tá certo, você falou certinho. Instagram. É, daí ela me mostrou no dia que ela veio aqui, no dia do meu aniversário. E você veio, já pulou na receita. E eu já pulei na receita. Gostou porque... dela? É simples, né? É simples. É. Simples e não é caro, é barato. E vai ser gostosa. Uhum. E vai ser muito gostosa, porque olha... Ainda vai uma folhinha de hortelã em cima depois. Que história é essa de sopa com folha de hortelã? Uma folha de hortelã. Nunca vi isso. É. Você já viu, Valdomiro? Sopa com hortelã? Com hortelã. Já? Já. Aí, tá vendo? No Instagram. Não, no Instagram não. Eu tomei uma sopa uma vez. Num lugar chique, então. É, num restaurante que chama assim... Restaurante, Bico do Curió. Ó. Lá indo pra... São Luís do Paraitinga, aí tinha um restaurante lá. Ah, eu sei onde é, na Beira da Estrada. Beira da Estrada. É, eu sei. Bico, eu tomei uma sopa uma vez lá com hortelã. Não sei se é bico ou bica. Bica. É bica, bica, né? Do Curió. É. E tinha hortelã em cima? Tinha hortelã. O cara colocou hortelã. Caramba. Nossa, ficou uma delícia. Mas era sopa quente ou fria? Quente. Olha, eu vou... Interessante. Vou... Ok.
foice aqui. Você vai botar na panela? É. Pra dar uma... Sh- é. E depois eu ponho inteiro aqui. Não vai óleo? Vai. Nossa, devagar. Quer dizer, não vai alho? Alho? Alho. Eu vou pôr o tempero da Alexandrina. Ah, o tempero da Alexandrina já tem uma lembrança de alho, né? É. Vamos tirar daqui porque a Alexandrina anda queimando as tampas das panelas. Sabe, eu conheço assim? Alguém que faz isso também. Eu nunca queimei, não. Não, eu queimo. Assim, às vezes eu esqueço. A Alexandrina se bobear toda vez. Toda vez que ela vai colocar a panela no pão, ela coloca assim. É. E eu, outro dia eu queimei isso aqui. Queimou a borracha. Derrubei isso aqui dentro do coisa. Isso aí eu sei, foi lá em cima. Foi. E... também coloquei isso aqui em cima da chapa. Quando eu vi, tinha encostado, tava só um ferro. Tá sobrando dinheiro mesmo, né? Não, não é que tá sobrando. É a cabeça mesmo. Tá sobrando ideia na cabeça. Tá sobrando ideia. E aí não cabe a coisa certa de fazer. Os armazenamentos de dados dela já estão lotados. Já lotou o HD interno da Alexandrina. Como você trouxe azeite, eu não vou pôr óleo, não vou pôr azeite. Que chique. Muito bom, Alexandrina. Vamos comer bem. Muito modesta. Muito modesta. Daí eu abro pra você. Nossa. Olha, na receita dele eu vou ajudar, uau, né? Porque ele tá me ajudando na minha. Você vai ajudar na dele? Eu não, né? Mas não é pra dar palpite. Não. É só pra ajudar, só ele ficar caladinho. Não pode fazer igual o Chico, não, que dá palpite. É, pode ser um fiozinho. Não, pra dar palpite, eu tô brincando. Aqui, ó, gente, um fiozinho de óleo. Meio litro, só. Não. Óleo de oliva. Não, não é óleo, é azeite. Não, mas é óleo de oliva. Óleo de oliva, óleo de oliva. Tá certo. Extra virgem. Não está errado. É ok. Agora... Nossa, tá gelado. Por que tá gelado? Ah, porque tudo tá frio, né? Tudo agora tá frio. Mas é gelado mesmo. É? Olha, coisa mal. É. Tava na geladeira? Então, eu acho que o lugar... Não, é o tempo, Valdomiro. Aqui, a quitanda que eu comprei, ela tem legume e verdura, então eles deixam bem gelado lá dentro mesmo. Aqui, ó, Chico. Vai lá. Vai. Agora um você fica quietinho. Um fio de óleo, um pouquinho de tempero pronto, Alexandrina, depois a gente bota o link. Isso, sal e alho. Sal e alho. Isso aí é o que? Tempero baiano. Que nós até fizemos, né? Também. Isso, é. Batemos no liquidificador um dia. Olha aqui, ó. Vai lá. Tá vendo? E não é tão pouco. Tá filmando, Chico? Tô filmando, Alexandrina. Não perco mais nada. Já aprendi que não pode parar de filmar não com pode. Você. Porque você é muito rápida. Todo mundo diz assim. Ah, ele quer falar assim, mãe devagar. Mãe devagar, né? Aqui, olha, uma colher. De colorau. Colorau. Mãe, gira a panela, gira. Assim? Dancinha. Ah. Valdomiro, tá bom. Não, hein? Mas não tá. Se você deixar ele concentrado, ele queima. Tem que pôr aí. Ah, girar. É. Motivos práticos. Eu pensei que era pra ficar bonitinho ela dançando. Não era isso, então. Não, não é isso, não. Tá bom. A causa não é essa. Não era essa. Agora o peito de frango vai ser assim, ó, inteiro. Você vai jogar esse negócio inteiro lá. Inteiro, é. Porque depois. Eu vou chacoalhar ele, vai cozinhar bem, que eu vou chacoalhar pra desfiar. Entendi, desfia sozinho. Desfia na panela de pressão. Ah, aí que é a dancinha. Tá vendo? Tá certo. Ah, tá vendo aí, Valdomiro? Agora eu vou pôr aqui dentro. Você nem coisa, secou, nem frita, não. Nada. Secou o negócio que nem. Não, eu vou pôr, não. Ela precisa. Já vai tacar o frango lá. É. Que horror. Aqui, ó. Aí tem óleo também, não tem? A gordura do frango. A gordura do frango. É porque é para não ficar muito gorduroso. Uhum. Entendeu? Porque... Olha aqui, ó. Você tá filmando aí? Tô filmando. Aqui, ó. Agora... Tô filmando. Ah, você tá Alexandrina. Agora eu vou dar uma coisadinha. Peraí. Coisadinha, o que será coisadinha? Ah, isso aí que eu gosto. Aí, ó. Eita. Ela tá dançando, então vamos dançar. Vamos dançar, gente, que a comida fica mais gostosa. Pois é, vamos dançar. Aqui, ó. Aí ela vai cozinhar aqui. Vamos cozinhar.
Escuta, a Lady tá filmando você ou o Valdomiro agora? Não, o Valdomiro. Valdomiro. É, a Lady não tá vindo. Tava de férias. Arrumou trabalho? A Lady arrumou, graças a Deus. Que legal. Eu pedi, a gente pede as coisas com muita fé e eu tenho uma força assim, demora um pouco. Mas eu tenho uma força que eu digo assim, eu vou pedir porque eu vou conseguir. E eu pedi pra Nossa Senhora Desatadeira dos Nós. O povo acha, mas de santo, é de barro, mas o santo... A sua fé não é. A minha fé não é. Aí eu pedi pra Nossa Senhora Desatadeira dos Nós, um dia eu fui lá em cima, ela pediu também. Uhum. Ela pediu, eu disse ela assim. Pediu. A lei de peça também. Essa, não tenha vergonha. Não tenha vergonha, porque o povo fala assim, Alexandrina, pede por mim, eu digo, peça também. É, você também. Que eu peço daqui. Pois é. Daí eu pedi pra Nossa Senhora Desatadeira dos Nós que ajudasse a ela, abrisse a porta da Unip pra ela voltar pra lá. E foi pra lá que ela e voltou. Ela voltou pra lá. Pro antigo trabalho dela? Foi. Vieram chamar ela? Foi. Que aí legal. Ligaram e chamaram ela. Parabéns, Aleide. Aí eu pedi, peço pra todo mundo. Ô Alexandrina, falar nisso, eu tô lembrando que a Adriana mandou um abraço pra vocês. O outro pra ela, que Deus mandou abençoe. Mandou agradecer pra vocês, que e ela está melhorando devagar. Eu continuo pedindo. Você sabe que eu continuo pedindo e não vou desistir. De pedir por ela, que Nossa Senhora também vai dar saúde dela e de todos que pedem pra mim pedir. Já tá dando. Tô, já tá dando. Ela e você tá mais sabe animada. Que até a Alice sobe lá em cima, não sei o que é que ela fala, mas ela deve, ela pede pra beijar o santo todos os dias. Ela viu você fazendo. Ela viu. Copiando a vovó. Aí ela sobe, vê Papai do Céu. Ah. Aí chega lá, pede e dá aquela risadinha, não sei porquê, e sai agradecendo. Obrigado, Papai do Céu. Legal. Tchau. Todo dia aqui. Ensinando direitinho, né, Lê? Todo dia. Agora aqui, ó, como não pode pôr muito óleo, eu vou pôr a água. Entendeu, Chico? Senhora. Olha. Não é pouca, tem que cobrir bastante. Porque depois que você tira aqui, depois que tirar, aí já vai pôr... Depois que você tira, você enche de novo, né? Não, bota as batatas. Não. Eu vou encher. Dá uma chaleira de água. Eu vou. Agora eu vou tampar. Espera aí. Tá bom. Tampa e espera. É, tampa e espera. Cozinhar bem aqui. Tampa e espera e não desespera. Não. Aqui agora. Alexandrina, quanto tempo agora? Até cozinhar. Porque eu não sei. Então tá bom. Eu não sei o tempo. É mais ou menos aí. Até acho que daqui uma hora aí já ficou derretido esse negócio. Não, aí. Eu vou. Ele hoje tá querendo. Eita, prestativo. Nossa, eu não sei o que é que deu nele. Hoje a gente tem um cinegrafista Chico Abelha, então... Então você tá liberado. É, hoje eu sou ajudante da Alexandrina. É. Daqui a pouco a Alexandrina vai virar minha ajudante. Assistente. Oh. Ô, Ale, eu acho que o Valdomiro sempre foi prestativo. Não, simplesmente você está dando mais espaço para ele, né? Você acreditou. Tenho certeza que eu nunca fui imprestável. Eu não acho que a Alexandrina é louca de ficar com um homem imprestável. Quantos anos vocês estão juntos? 8 anos já, mais ou menos? 7, 8, né? Sete. 7 anos. 7 anos. Não pode ser tão imprestável assim, né? Não, porque não, se senão, fosse, já fosse já tava... aí a Alexandrina também não tava com ela mais não, cara. Escuta, 7 anos é boda do quê? Você nem sabe dessas coisas, né? Não, boda da paciência. Da paciência. Teve que ter muita paciência. Ei, boda da paciência pra ter, pra aguentar a Alexandrina, é assim? É. Ei, assim... Não sei pra aguentar ela demais. Ah, bom. Ah, é porque a paciência ele é justo, a paciência olha é aqui. Lógico, um recíproca, né? Recíproca. Ai. Você só aguentar eu? Não, eu tenho que aguentar você também. Ô, Ale, você não esqueceu de botar a cebola, não? Não foi? Eu tô olhando pra ela aí, ela tá falando comigo. Me acuda, o trabalho de buscar a cebola. Ela botou o óleo, mas não botou a cebola. Esqueci a cebola. Gente, então faz de conta que a cebola foi junto com o óleo e com os temperos, tá e bom? E com os temperos, viu, gente? Só faz de conta. É, não, viu? Tem problema, sabe por quê? Porque eu vou bater tudo no liquidificador. Você vai bater? Os legumes no liquidificador. Ah. E a... Mas como? Você vai cozinhar eles separados, então? Não. Quando eu tirar o peito de frango aqui, daí eu cozinho legumes. Entendi. Aqui nessa água. Tá. Porque
com morro, pra não perder essa vitamina daqui do peito de frango. Entendi. E não tem muita, mas tem, né? É. Não, pelo tem menos, sim. Tem, né? Tem, pelo opa. Menos uma gordurinha tem. Não, tem um gosto, né? Tá é, louco. É. Eu já tô sentindo gosto na minha boca aqui. Eu também já tô. Eu já tô com fome nessa hora. Eu não comi hoje. Não? Não. Esperando. Esperando fazer essa sopa. Não, vai ficar boa. Vai. Ah, então ela vai ser um creme. É um creme. É, ah, tipo um creme. Creme. É. Creme agora, de peito de frango. De peito de frango. Aqui, ó. Chique. Dá pra fazer outra receita. Então, congela esse aí e deixa guardado aí. Aham. Uhum. Aí outro dia você vem e a gente faz outro. Não. Não vai ficar tomando espaço no seu congelador. Já faz logo. É. A gente faz outra. Vamos lá. Deixa eu pôr isso aqui antes de amolecer e para não tomar espaço ali também. Ok. Ó, agora nós espera. Ah? Nós espera. Vou jogar a conversa fora? Não, eu vou descascar os legumes. Ah, então tá bom. Tá bom? Não desliga as câmeras, não. Não, se você quiser desligar um pouquinho até eu descascar isso aqui tudo. Não, acho que vai sair conversa aí. Não é. Vou desligar não. Porque, olha, então, eu já vi gente fazer sopa com casca da batata, com tudo. Com tudo. Menos a cebola, é. Não. Não, mas você não vai conseguir lá. Não. Esse desapego, né? Não, do passado. Eu acho que não. Não dá certo. Não dá certo, não. Bater. Ela vai ficar assim, meia. Se é um creme, a casca não vai. Ah, bater. É verdade. Se é um creme, né? É. Não pode tirar, porque tem que tirar bem fininha, ó. Tá vendo? Sim, é pra perder pouco. É, né? Pra perder pouco. E aqueles aparelhinhos que tem pra fazer isso? Você... Ah, eu não gosto. Não, né? Não, também não. Eu prefiro com a faca. Você prefere ter trabalho? É. Né? Gente, é bastante porque batata. É, bastante. Nossa. É bastante batata. E o pior é que você falou que tinha que trazer, minha mãe, eu esqueci. Não total. Tem problema. Agora fazer que nem o Murilo. Não tem problema. Batata eu compro. Batata não é o... Não é o mais caro da história, não, né? Não. Tem lugar que a gente acha baratinho. Se você quiser dar uma volta aí até eu descascar isso aqui tudo, as batatas, aí quando for na cenoura e na mandioquinha eu chamo você. Tá bom? Mas se quiser ficar aí também pode ficar. Escuta, o Ganizé, cadê? Vocês arrumaram tá aí. Uma ganizeza pra ele? Não, não arrumei porque... Até agora o rapaz não trouxe. Não? Até agora o rapaz não trouxe. Eu vou lá buscar. Então quem sabe... Quando eu voltar aqui sábado ou domingo, eu trago pra vocês. Ah, tá eu bom. Eu acho mais certo, viu? É, ah! Né? Eu tenho que pegar lá na Dona Cida. É. É, eu pensei que... É que você falou que ia arrumar aqui, né? É, não, trouxe, ficou né? Certo de ele trazer pra mim, trazer, né? Vou comprar da Maria lá. Então, mas é, ela tem daquela mesmo perninha curtinha mesmo? Ah, tem que ser da perna curta. É, é daquela bem, perninha da... curtinha, pevinha mesmo. Tá. Porque a gente tá exigindo, porque... Pedigree. A gente não quer... Mistura raça. Não, é, não quer que mistura raça, é porque tem não, umas porque ela cisca que menos. Ah, cisca menos. E como eu plantei muita planta ali, lá em cima, na escada, tá lindo de planta que eu plantei. Eu plantei mais. E aí eu não quero que elas arranquem minhas plantas, porque senão eu ponho nas panelas. Mas eu não sei como que dois ganizé aqui não vai ciscar no meio de suas hortas, viu? Será? Ele faz... Não, eles ciscam sim. Mas é pouco. Mas não... é muito pouco. O estrago é pouco. É, não, é o, pouco. Galinho é, o galinho eu já falei pra ele, que se ele ciscar, ele vai pra panela. Mas ele não entendeu. Cisca lá em cima, é? Não cisca. E se ele cisca, como a perninha dele é curtinha, ele vai lá, cisca. É, sabe? Não faz muita diferença. Não, não faz não. Vocês dão milho pra ele, não? Dão. Quirera? Não, milho. Milho inteiro? Milho. Um grãozão inteiro? Uhum. Ele é pequenininho, ele né? É pequenininho, mas ele come. Ele consegue. E ele vai assim, eu chamo... Vem comer, vem comer. Daí ele vai lá ele e vem. Ele vai. É. Olha E ele sente falta quando não dá o milho, viu? Claro. Ele sente falta. Fica aí sem café da manhã. Tem café, você quer? Não, já tomei café hoje, tomei café da Dona Ana, lá de Socorro, não, Monte Alegre do Sul, é Dona Ana. Ah é? Você ela tomou? Deu. Ah tá, café. Eu tava assistindo um vídeo agora cedo, você colocou ontem. Como que era? Hã? Qual que era? É um negócio de pessoa para pessoa, como é que é o negócio? De pessoa para pessoa? O que difere uma pessoa da outra é só a roupagem, não é isso? É. É, o que é legal, de ontem pra hoje. Nossa. Eu quero entender. Se tirar a sua roupa de baiana, você fica igual ao Valdomiro. Ah, tá. Se o Valdomiro tirar a roupa de mecânico, ele fica igual a você. Ah, é isso tá. Que eles estão falando. Ah, tá. Entendeu? Entendi.
Não, é pra dizer que no fundo a gente é tudo igual. Né? Ah, isso é. É, a gente tem diferença de uma pessoa pra outra. É, a gente fica fazendo, por exemplo, um presidente, um lavador de carro, né? Um se acha mais assim, que o outro, é assim? É, e no fundo é tudo igual. É tudo igual. Tudo gente. Tudo gente, é. Tudo igual. É isso. Ah, é. Sim. Pessoas bobas, né? É, tem gente que pensa que a gente é muito diferente por causa das coisas que ganhou na vida, por causa dos títulos. Não, mas ele acha diferente, eu acho que não é tanto assim, a diferença assim, física e nem beleza. Eu acho que é diferença assim entre bens materiais. É, bens materiais, é. E também cargos e títulos. Né? É, porque tem pessoas que acham que o cemitério aceita carro, mansão, iate. Avião, o cemitério eles aceita. Não aceitam, se você não tiver dinheiro, eles não aceitam pra pagar a cova, não? Aí talvez aceite. Eles só aceitam, né? Dinheiro só pra enterrar o peão, é. Mas os bens materiais eles não aceitam. Eles vêm tudo dentro. Senão vai ocupar muito espaço lá, né? Aí é mais caro. Aí tem que alugar o cemitério só pra uma pessoa colocar os bens dele lá. Não, bem faz... pensado, bem pensado. É. Faz dois caixão, um pros bens e outro pros corpos. Ai, nossa, ali vai bastante a batata nessa sopa, vai, né? Vai bastante, é. E essa mandioquinha vai toda ela também? Vai não? Toda ela. Ó, não tinha maior, senão eu tinha pego só as grandes, porque eu sei que dá trabalho, né? Não, mas aqui eu raspo rapidinho. É, na mandioquinha mais dá pra raspar, né? A mandioquinha, né? É mais fácil do que a batata. É. É. Ah, é, não. O seu foguista aqui tá funcionando, viu? Porque se não mexer no fogo, demora mais. Demora mais. A goiabeira pega fogo legal, né? Nossa, a goiabeira é uma madeira ótima. É. Muito boa. É, limoeiro, laranjeira. É, tudo tem cerne, né? É. E eles defumam a carne com isso aí, sabia? Ah, é? É. A melhor lenha que tem pra defumar a carne é laranjeira, goiabeira, todo tipo de... Pereira. Pera também. Cerejeira, é, pessegueira. Pessegueira. Ameixeira. Ameixeira, laranjeira, limoeiro, goiabeira, jabuticabeira. Jabuticabeira, é, pitangueira. É. Pitangueira. Madeira de cerne, né? Ela não dá fumaça. Que legal. É. Fala, Alexandrinho. Tudo bem, nas batatinhas que eu comprei, elas são pequenininhas. Então, por que tá tudo pequeno, né? É, não, porque essa daqui tava na promoção, por isso que eu comprei. Ah, entendi. Ninguém quer as pequenas, né? Que dá mais trabalho. Dá mais, né? Trabalho, mas como essa estava na promoção, aí eu comprei um bocado de batatinha. Você não tem medo de trabalho, né, Lê? Eu não. Fala nisso, como que tá a saúde? Bem, graças a Deus. Caminhando? Não, esse dia no frio não tá indo, não. Eita. Bem, mas assim, tem vezes que me dá um revertério assim na cabeça, se eu não tomar café. Não ah, sei é? Por quê. Revertério é o quê? É dor? Não, não é. Vou ficando zonzo assim, aí eu vou caindo. A pressão baixa. A pressão baixa. A pressão baixa, é. Essa semana eu ia caindo ali no meio do... Foi sumindo? Do... E você dá risada? Não tem medo de ir embora, não, né? É? Você tem medo de ir embora? Não, nem tenho, um pouco. Não, nem um pouco. Eu também não tenho, não. Se eu for, eu vou feliz da você vida. Você vai feliz, cumpriu a missão, cumpriu, né? A missão, tá tudo bom, já criei tudo todo certo. Mundo. Não deixou o rabo pra trás? Não, não vou deixar inimigos. Muito bem, Ale. Não quero deixar inimigo, não quero deixar ódio, não quero. Legal, eu acho bacana quando a pessoa não tem medo de morrer. Não, não, no dia que eu for, eu sei que eu vou pra de junto de umas pessoas maravilhosas. Eu vou encontrar com ele lá, eu sei que eu vou encontrar. Legal. Escuta, Alexandre, eu queria pedir assim, no dia que eu for embora, pra estourar rojão, fazer festa. Aí. Fogos coloridos. Não, pode cantar, no dia que eu for também pode cantar. Cantar música alegre. Cantar música alegre. Não precisa ser triste, não. Não, não precisa ser triste. Porque nós estamos indo pra um lugar melhor, né? Se quiser pôr um forrozinho, pode pôr. Não, pode pôr, porque eu não... Não quero choro, né? Não quero choro, nem vela. Quero uma rosa amarela. É, não, eu quero uma rosa vermelha. Vermelha. É, vermelha. Ó, oh, o Valdomiro tá mexendo no facão lá. Eu gostei desse facão, hein, Valdomiro? Hã? Onde você arrumou isso aí? Isso aqui? Bonitaço, hein, meu? Isso aqui eu fiz rolo com um amigo meu, que não interessou muito na... Nenhuma... O que que foi? Ah, numa chapa de fogão velha que eu tinha aí. Ah, é? Aí nossa, precisou... trocou por isso? É.
Pô, legal. Aí ele... Bom, hein? Cabo de madeira, né? É, não, não é madeira, não. É cabo de madeira revestido, revestido. Com... Ah, corneta. Com... É bom, hein? É, revestida com... Com a borracha. Oh, legal. Eu que revesti. Ah, pra segurar, né? É, eu que revesti. Você que revestiu? É, ficou legal, bom, né? Ô, Vladimiro, acho que eu vou trazer umas ferramentas pra você de presente aí. Ô, oh, muito obrigado. Não aqui sei no... quando ainda, mas eu vou. Aqui na roça nós aceitamos qualquer coisa. É. Ouro quebrado, que não presta mais. Ouro quebrado. Quebrado. É. Prata, a gente aceita. Prata quebrado, prato. Prato sujo. Também, prato. Prato. Prato não. Prato não, pelo amor de Deus. Prato, não. Não precisa. Não, não, prata. E prato de ouro, aceita? Prato. Ah, aí sim, né? Ah, tá aí, bom, né? Vocês são muito espertos, assim. Ai, ai. Nossa, tá rendendo a batata, por isso tá que você rendendo. Falou pra eu andar, né? É, tá rendendo, a batata rende, menina. É que eu também tô descascando bem fininha pra não perder a... Porque como ela é magrinha, assim, sabe? E a casca dela é bem fininha. Sim, é pra não perder muito, pra né? Pra não perder muito, é. E essa casca vai o quê? Virar composto? Eu vou pôr na roça. Tá é, bom. Eu ponho na roça. Mas você sabe que quando a coisa aperta, dá pra usar essa casca dá. Aí também, né? Dá pra fritar isso aqui e comer. É. O seu Pedro fritava. Ele fritava? Mesmo sem a coisa estar apertada, ele gostava de fazer. Sem apertar, ele fazia. Sem apertar, ele fazia. Ele lavava isso aqui e fritava. Uhum. Isso aqui, ó. Tá certo. O seu Pedro gostava dessas comidas doidas assim. Okay. Apesar de que não podia... É a proteína dos legumes. É. Ok, então vou dar um tempo aqui, vou no banheiro. Vai lá. Às vezes ele fritava também pra dar pro Naldinho, quando o Naldinho ia lá. E o Naldinho aperitivo, gosta de né? Aham, uhum, é. Ou ele fritava pra dar pro pessoal do bar. Uhum. Era assim que ele fazia, ele não pedia nada disso aqui não. Assim, então dá licença, não faça vai nada lá. Importante. Vai viu? Lá, não, enquanto eu descasco... Nenhum descasse... movimento falso, tá? Hã? Nenhum movimento falso. Só tá movimentos bom. Verdadeiros, por favor. Tá bom. Nossos vou... comerciais? Vamos, comerciais! Vou, aqui é a mandioquinha salsa. Tô vendo. É. Eu aí, ó. Raspa assim, ó. Você raspa com as costas da faca, né? Não, com a frente. É? É. Eu raspo com as costas. Ah, é? Pra não tirar muito? É, eu acho que tira menos, não sei. Eu acho. Então, né? Vou fazer o teste. Não é que você funciona nunca fez? Mesmo? Eu não. Tira menos, é? É. E a mandioquinha salsa é muito cara, isso aqui. É mais caro mesmo. É mais caro. Deixa eu pôr uma água aqui. Né? Mas eu não sei quanto eu paguei, porque eu paguei tudo junto. Frango, mandioca, azeite. Ah, tá. É. Sai menos, né? E sai é mais menos. Fácil, né? Uhum. É. Até que a mandioquinha basta tirar só esse... Esse patinzinho de fora. É, né? Só esse pretinho. Brilhinho só que ela tem. Tá aí. Bom, agora você tem assim uma meia hora aqui, né? Isso. De trabalho pela frente. É. Pô, você vai fazer sopa pra batalhão, né? Não, porque eu quero que fique bem, bem grossinha. Não vai um creme de leite? Não. Um queijo não ralado? Não, no lugar do queijo ralado é o frango desfiado. Ah, sim. Entendeu? Sei. Frango ralado. Frango ralado. Esse é só você mesmo. Sem comentários. Aí. Vamos rir, vai. Vamos rir. Ô, Alexandre, falar em rir, não tem nada a ver, né? Uh-huh. Mas eu estou vendo que tem um novo habitante aqui na sua cozinha. Tem São Benedito. São Benedito. Esse São Benedito, a moça que me deu, eu esqueci o nome. Claro, tudo bem. Como? Ninguém perguntou o nome dela, porque você sabia que você não sabia. É. E ela veio, ele veio com uma oração aqui. Uh-huh. Entendeu? E você faz oração de vez em quando? Ah, eu peço a ele de manhã para proteger a nossa cozinha, uhum. Como sempre eu peço para todos os santos, mas a oração eu não sei ler não, porque é muito miúdo. A letrinha é diferente. A letrinha é diferente. Vamos ler lá? E como sempre eu pedi, eu já não tá, leio, deixa já eu pedi ler. Meu óculos aí que eu deixa cabei. Eu ler. Vamos ler o que que... É aqui. Ah, é aqui? É. Ah, não, não dá para ler não, a letrinha é muito pequena. Não dá? Ah, não, não dá. Não dá, né? Não, até para mim. Não, então, daria pra eu ler, mas eu teria que chegar a cara lá perto. Né? Nossa, ali é muita... Esse povo não pensa em velho, eles pensam só nas crianças. Outro dia uma ministra da igreja veio aqui. Aham. Uh-huh. Que ela passou aqui pra tomar água. Uh-huh. E ela leu, rapidinho ela leu isso aqui, foi. É muito comprido. Muito, mas muito. Você dá cafezinho pra ele? Eu não dou nada.
Alexandrina, você é muito. Eu esqueço. Você sabe que eu esqueço? Você toma tudo e não deixa pra ele? Eu tomo tudo, café, mas eu vou começar a dar café pra ele. Gente, olha o tamanho dessa cenoura. Olha o tamanho da cenoura, menina. Oi? Essa daqui, sim. E você não faz... É bom, essa aí... Não é... faz o quê? Não, eu pensei que talvez com a cenoura também deve fazer com a costa da faca. Não, não. Não, é... Ok. Bom, daí você vai abrir o frango lá, que daí deve estar pronto. Daí eu vou abrir o frango, que agora já está pronto. Já. É, já ficou lá eu bem uns 40 minutos ali. É. Era aí que... Cozinhando. Eu... Frango branco é muito derretido. É, e esse peito de frango aí, ele, como ele é sem osso... Não, é tem, muito... não tem o que amolecer ali, não, né? Não, não tem. Já tá sem osso. Já tá sem osso. Deixa eu tirar lá e já volto. Já vai tirar, já. Já. Vamos lá. Alexandre, deixa eu vou comer com gosto hoje, viu? Nossa, isso aí vai ficar muito com bom. Com esse frio. O que é isso aí, Valdomiro? O Valdomiro tá comendo. Uma bolacha aqui, porque não come já. Mas você consegue comer isso antes do almoço, cara? Antes, durante e depois. Afe Maria. Pode. Chico. Porque é bolacha salgada. Chico. Mesmo assim? Pode tirar. Pode. Vamos ver. Ô, Valdomiro, a receita que você vai fazer é sobremesa ou é... é salgada? Você pode comer com comida. Pode tomar com café, com leite. Uma delícia. Beleza. Batata, doce. Aguardem. Aguardem. Tô comendo uma bolachinha só. Eu tô esperando aqui a sopa da Alexandrina. É um caldinho cremoso. Acho que ainda demora uns 40 minutos, hein, Ale? Pra caldinho. Mais. Cremoso. Caldinho cremoso. Caldinho. Eu acho que é um caldão cremoso. Isso, olha. Olha, menina. Pera aí. Agora eu vou tirar eles. Olha o auxiliar aqui. Ah, isso aí, Valdomiro. Que belezinha. Valdomiro, ô Alexandrina, o Valdomiro está se saindo muito bem, muito né? Muito bem, menino. Eu espero que a hora que eu for fazer minha receita eu esteja um auxiliar de perto. E se não tiver? Eu já dou um grito logo. Cadê meu auxiliar? Não, mas para fazer batata doce não precisa. Não precisa. Quase que nem precisa, né? Não. É, não precisa. Aqui, ainda tem um pedaço aqui. Tá perdido aqui. Olha. Eu compro um pedacinho desse. Não, senhora. Comprar um. Não, senhora. Agora eu vou voltar isso aqui. Por que, que a gente sente tanta fome na época do frio? Eu acho que porque gasta mais, né, energia. É. E aí a gente precisa repor o combustível. Deixa. Mas mesmo que não faça nada, a gente? Eu acho que fisicamente. Sim. Fisicamente? Porque você tem que manter a temperatura, deixa né? Aqui. Ah. Manter a temperatura gasta mais energia também. Vou Vai lá, agora você vai botar os agora, legumes. Isso. Vai caber na panela lá? Vai. Isso, lava bem. Elas fizeram uma viagem muito longa. Pois é. Tá tudo suado, com pó. Não vou fazer uma arte aqui. Ah, vai uma por uma, né? É, porque senão pode... Pode que aconteça. A mão tá limpa, viu, gente? Como sempre, a mão da Alexandrina vive limpa. Ela não visita o nariz também, de vez em quando? Sua mão? Ai, eu não gosto de estar cutucando. Aí, eu sou chato. Peraí, deixa eu tirar essa água aqui para não correr o risco de vir em outra água. Aqui, ó. Opa. Eita. Vai dar sopa pra caramba. Vai. Mas aqui agora eu vou pôr tomate. Ainda vai pôr tomate? Vou pôr um tomate. Caramba. Mas... E uma cebola. E uma cebola. Mais uma cebola inteira? Mais uma cebola inteira. A receita era assim mesmo? É. Você não tá inventando agora, não, né? Não. Eu vou pôr... Vai pôr o quê, Alexandre? Vou pôr... Vai deixar ter... só uma parte da cebola, porque a outra eu vou desfiar para rechear o franguinho. Rechear? É. Ah, rechear é aquele negócio que você faz, né? Que isso. É... Que é, eu só vou sei. Tirar o rabinho dela. Como eu vou bater tudo no liquidificador... Vou pôr aqui uma cebola. Metade vai pôr isso. Aqui. Isso. Não sei se vai tampar. Ô, Valdomiro, pode tampar a panela com essa altura? Acho que não, né? Pode. Não é arriscado? Pode. Pode? Pode. Nessa altura pode. Não, não é arriscado, não. Perigo não.
Você já vai botar o cheiro verde já, agora? Um pouquinho de cheiro verde, peraí. Ah, mas já não é no, e no fim você não bota e, mais? No fim eu ponho no frango. Tá. Porque depois que pôr no prato não precisa. Ok. Viu? E... aí. Agora um tomate. Um tomate. Todos os temperos que vai. O tomate tá partido em quatro. Como é que ó. Tomate verde, né? Era bom tomate maduro, né? É, mas não tem problema. Vai esse mesmo. É, vai esse mesmo. Pera, deixa eu filmar aqui. Olha. Ó, que bonitinho. Ó. Vambora. Vai lá. Aí eu vou ver o... o sal. O sal. Tá faltando um monte, Alexandrina. Você eu não botou acho, nada né? de sal aí. Mais antes faltar do que ficar salgado. Você pode botar uma colher de... de sal, né? Uma colher de sal aí que você vai ver. Deixa eu ver. Não tá faltando um monte, não? Não. Mesmo? Não. Ixi. Porque eu vou rechear o frango. O frango. Com um pouco entendeu? De sal. E entendi. Esse daqui não, esse daqui já tá bom. Então tá bom, eu acredito e em você, já Alexandre. Já pensou se eu tivesse colocado, aí vai salgar o caldinho. Eu tenho confiança, ficar muito Alexandre. Salgado. Eu confio em você, viu? Tá escutando? Uhum, tô. Tô escutando, Chico. Ok, agora... cozinhar os legumes. Legumes. E bom, e dá um tempo também, né? Dá um tempo. Posso desligar comerciais? Pode, mas se eu posso ir picando o frango com a faca. Tum, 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 tum. Ah, é com a faca que você vai picar? Não, pode ser na panela de pressão ou com a faca. Ou então não, pode ser na panela de pressão, na fica hora que... melhor, né? Você que sabe, faz o jeito. Eu acho que fica melhor na panela de pressão porque vai desviar. Vai dar e fica aquele fiozinho grande. Isso. É melhor. Beleza. Beleza? Enquanto isso eu vou limpando aqui. Então tá bom. E vou, depois eu vou pegar a folha de hortelã lá. Vou arrumar na horta. Na horta. Então tá bom. Comerciais novamente. Vamos pros comerciais? Yes. Ale, agora você vai rechear o frango, é isso? Não, eu vou fritar a cebola e deixar aqui, porque depois eu vou chacoalhar o frango aqui na panela de pressão. Ah, também você falou que ia rechear ele? Então, na panela de pressão. Depois. Ah, é? É. Ou se couber aqui mesmo. O frango, claro que o frango cabe ali, não cabe? Cabe. É. Eu vou chacoalhar ele para desmanchar. Ah, entendi, a dancinha. É na, e é na pressão. Deixa eu ver se já tá aqui. Deixa eu fazer acho que já. Peraí. Não pode. Ficou assim, pode. Isso. Ficar. Aprendeu, hein? É, vai aprender. Depois devagar. De tantos anos. Devagarzinho chega lá. Devagarzinho a gente chega no céu. Uh-huh. Nem que seja na boca da onça. No céu da boca da onça. Céu da boca da onça. No céu da boca da onça. Vira essa boca pra lá. Você vai colocar o frango aí, é isso? É, depois eu ponho isso aqui no frango. Por isso que eu já tô fritando, que é pra adiantar. Ah, tá. Você não vai botar o frango aí. Você vai botar isso se no frango. Se eu ponho, eu jogo o frango aqui dentro. Deixa eu ver se vai caber. Vai. Eu acho que cabe, Elê. Eu acho que cabe. Mas eu tenho que desfiar primeiro. Ah, primeiro desfia. É, primeiro desfia. Aí, já saiu. Oba! Ufa, que alívio. Mas não pode deixar ter uma cebola. Esqueci da cebola. Uia! Alexandrina, isso vai ficar muito bom. Muito bom, meu. Isso vai ficar... caraca, enquanto esfria um pouco, porque não dá pra bater assim. Pois então... é, não dá pra bater, né? Vai ter que esperar uma meia hora aí. Será? Claro, do lado desse fogo aqui, isso aqui não vai esfriar então, nunca. Onde que poremos? Então, aqui. Mas eu tô preocupada com a cebola. É, não faz uma coisa de cada vez, vai. É, porque senão vai. Manda esse abelha bem. Pra longe e vai cozinhar em paz, porque senão não dá nada certo. Então, a Alexandrina está recheando a cebola aqui. Fritando a cebola. Ah, é, fritando. É. Pô, você falou que era recheando. Estou recheando, fritando. Não, pra mim é refogar. É refogar? Aqui é refogar. Na Bahia que é rechear. Na Bahia que é rechear. Isso. É. Baiano fala tudo errado. Para com isso, Alexandrina. O baiano fala diferente.
E é isso que fica. Isso aqui vai estar bom, fica. Nossa senhora, será que eu vou estar vivo até a hora de chegar a comida? Nossa senhora, não morra aqui não. Porque eu tô aí com fome. Deus me guarde, eu não quero ver você morrendo aqui perto de mim. Vai lá, vamos botar a aqui, panela. Aqui, aqui acho que vai dar pra ir esfriando. Não muito, né? Alexandre, daqui meia hora só, viu? Não, mas olha o vento como tá batendo, ó. Tá bom, vai, faz de conta que eu concordo. Tá bom aqui. É, não vai queimar. É, queimar. Essa queimadinha que eu gosto da cebola. Basicamente deliciosa. Você sabe o que, que tinha que fazer pra esse negócio esfriar, Alexandre? Uhum. Tinha que botar... Botar em outra vasilha. Isso, em outra vasilha. E botar na água fria. Porque senão... Quer que pegue outra panela? Ah, não é essa panela aqui, ó? Não, essa eu vou colocar o creme. Depois que estiver pronto. Depois que estiver pronto, é. Você acha que se bater isso aqui, eu acho que é arriscado estourar. Não, vai quebrar o seu liquidificador. O que eu tô, a minha ideia é assim, ó. Você tira esses legumes aqui, bota naquela panela. Isso, porque vai deixa esfriar. É, deixa esfriar, porque vai bater numa batida só, assim. Porque tá muito mole esse tu negócio. Acha? Não vai, não, Chico. Sabe por quê? Vai, tá muito porque mole. Porque aqui é muito caldo. Mas não precisa bater com caldo. Pega só o sólido, isso. E aí você bota aí de volta. Menino, isso aqui tá bom demais. Vai tá muito bom. Aí eu acho que ele esfria mais depressa. Eu vou é só pra esfriar aqui, que você bota aí. Pra esfriar enquanto isso. Tá esfriando aqui, eu vou fazer a dança da panela. Pronto. Viu, cabeça? Funciona. A dança da panela. A dança da panela. Eita! Pode pôr. Aqui. Enquanto isso, para esfriar. Entendeu? Ninguém vai vir visitar ela aí, não? Não, é bagunça. É. Você não estava preparada para filmar aí, né? Não. Agora já foi, Alê. Agora já foi. Não, mas olha, tá vendo que já tá esfriando? Já mostrou que por trás do... por trás do palco tem muita bagunça. É, pois é. É. É, dancinha do frango. Dancinha do frango. Peito com peito. Quando eu for tomar sopa, já tô caindo. Já tá merecendo já muito tomar. É pra... É pra isso que o homem serve. Deixa... Ô, vou dormir, vai fazer palhaçada. Aí desfia, tô. Desfia. Vamos ver se você é forte, né? Vamos ver. Isso, assim, pra baixo e pra cima, que eu acho que é bom. Aí. É porque é a musculatura? É, pra pegar um... Pra pegar um corpício. Ok, agora ele tá desfiado. O que você vai fazer com Se isso? Se tiver algum pedaço, não tem problema. Não tem problema. Não tem problema. Agora eu vou pôr aqui um pouco de tempero. Vou pôr essa cebola. Aham. Essa cebola. Fica bem sequinho. E o que você vai fazer com isso agora? Aqui eu ponho no prato, que é pra pôr... Mas você vai misturar no creme isso? Isso, é. Misturar no creme não, você pode pôr no... É, depois que pôr no prato, você põe que nem o queijo. Entendi. Isso? Ah, é assim? É. Aí você põe... Eu vou pôr pra você como que é que põe. Ah, entendi. Eu pensava que era outra história. Eu pensei que você ia jogar isso lá dentro. Se quiser jogar também da sopa, entendeu? Pode. Eu jogo uma parte e a outra você põe assim. Agora que eu entendi que nem o queijo. É que nem o queijo mesmo. É. Eu tava pensando que você tinha delirado. Não. Mas eu deliro, meu. Posso não responder? Pode. Depois eu vou ver se eu acho umas folhinhas de hortelã lá. Aí nós vamos lá na horta. Olha aqui. Coloral. Coloral. Ui, que lindo. Aqui. Pronto. Tempero baiano. E vai botar sal com alho também. E sal. Eu vou ver o jeito. Ó.
um pouquinho de... Você vai ver o jeito que vai ficar, né? É. Ardido porque esse... Esse aqui é forte. Esse é forte? É forte. Acho que hoje eu vou comer com pimenta. E um pouquinho de sal. Pimenta boa. Eu quero. Você come pimenta? Eu como, Alessandra. Já falei pra você que eu tô comendo pimenta e eu tô achando muito bom. Tá me acordando pra vida. É bom pro coração, né? Eu acho que é bom pra tudo. Ok, não vou pôr muito pra não ficar salgado. É, e pra gente viver muito. Uhum. Nós temos trabalho pra realizar tá nessa filmando? Vida. Tô filmando. Agora eu vou mexer tudo. Na receita lá, era, em vez de pôr esse aqui, que a gente não põe. Deixa eu ver se eu consigo. Esse aqui. Era. Qual é ela esse colocava aqui? Sazon. Não. Sazon? Sazon. O que é isso, Alexandre? Ah, nunca é ouvi falar. Doido. Tempero doido, eu não quero nada doido. Assim, eu só quero coisa normal. Não é verdade? É, tá doido. Eu digo não. Deixa eu socar aqui pra unir. Pra ficar bem farinhadinho. Unir. Vamos unir vamos o franguinho ver. Aí. Vamos ver se ficou bom de sal. Deixa eu ver. Franguinhos unidos. Uma tá uma delícia? Faça na sua casa. Queijo ralado em forma de frango. Aqui, ó. Valdomiro, cuidado que tem uma sopa aí, hein? É. Você tá vendo, né? Não, não, pelo amor de Deus, não é? Não demorou três nada, horas pra fazer essa sopa. Eu pensei que era um caldinho simples. Não, não é tão... Eu já tô assim com a barriga, já tá colando nas costas, bicho. De fome. Olha como que é, sequinho, tá vendo? Sequinho, sequinho. Oh. Sim, senhora. Sabe, tem uma hora que a fome passa, né? É, tem tá uma começando hora que a fome já. Passa. Ela caduca, né? Ela caduca, perde o prazo de validade. Deixa eu tampar isso aqui. Enquanto. Vamos lá, vamos ajudar a Alexandrina, que aí a gente começa depressa. Isso. Vukt. Não, agora. Não, Valdomiro, já vou trazer o sal pra bater. Já vai coisar? Já. E você vai deixar aquela panela no fogo ali? Vou. O frango? É, mas não queima não, porque não tem. Eu avisei. O que é que o Chico tá fazendo? Vamos lá. Peraí. Agora vai caldo. Só não vai bater. Isso. Em vez de ser um palpiteiro. Quem que deu esse... Em vez de ser um palpiteiro, é dois. É dois? Vamos lá. Um cachorro. Olha o choque. Ai, Chico. Ela morre de medo. Bateu. É, não bateu ainda. Como que não? Não. Você quer bateu. Mais ainda? Caldo. Você quer que fique assim, igual... É uma... um creme, Chico. Pera aí. Você vai ter que botar mais água, eu acho, então, não, será? Não, não é mais água. É esse caldinho aqui. Gente, para de dar palpite, pelo amor de Deus. Deixa a mulher cozinhar. Não, eu não tô aguentando mais. Não, eu... Pelo amor... Que horror. Gente, me ajuda aí. Coisa insuportável. Me ajuda aí, gente. Já saiu metade do povo que tava assistindo, hein? Depois eles ligam pra mim e falam. Como que você aguenta aquele cara? Tá quase? Tá por pouco. Tá pronto. Eba! Tem força aí, Lê? Eu tenho, porque eu bem tenho. Precisa de um braço forte? Não. Peraí. Cadê a colher de pau? É, mas essa daqui dá. Olha o barulhinho, ó. É. Barulhinho bom. Eu vou botar ela ali pro fogo, viu? Sim. Mas sem fogo, né? Por fogo, sem fogo. É. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Eu não tô conseguindo voar. Pera aí. Esse liquidificador é muito bom. Esse daqui é? Quem que te deu a Lu de Campinas, não foi? A Lu de Campinas, né? Eu acho que foi. Foi, foi lá na casa do seu Pedro ainda, né? Tampa aí, legal. Então, chacoalha aí.
Dancinha do liquidificador. Você nem lavar o liquidificador agora. Não, é, vai juntar um monte de mosquito aqui se não lavar. Eu tô com dó até de jogar aquilo ali. Oh. Agora. Vai verdinho aí não? Não, agora não vai mais nada aqui de verdinho não. Já foi todos os verdinhos que tinha aqui? Cadê? Eu. Onde que... Ah não, eu pus aqui dentro. Eu vou ver o tempo se precisa pôr sal. Não precisa pôr mais nada, não. Só deixar fervendo. Pode tirar da tomada aqui, Lê? Pode, pode. Porque... Eu tenho medo de você levar choque aqui. E também... Com água perto de coisa de eletricidade, não, né? É bom. Mas a Alexandrina já ficou grudada. Já, né? Uma vez já bastou, né? É. Deixa eu ver se tá bom de sal. Tantará, tarararará. Tá bom? Uhum. Bom de sal, bom de tudo. Agora, enquanto fica aqui... A gente vai lá rapidinho buscar uma folha de hortelã. Vamos lá? É, vamos. Tá. Vê se eu acho aqui, né? Hortelã? Ô, louco. É impossível não achar hortelã, né? Ele tinha virado praga aqui, não era? Era, mas com a chuva e o sol e o sereno. Ó, ali do lado da bananeira tem. Já achei. Ah, já achou. Tem um monte aí. Tem bastante. Não precisa tanto. Vamos. Mas também não pode confundir, porque aqui tem um que parece hortelã e não é. Quem que parece? Esse daí, ó. Só é três gainhos só. Ah, é gainho? É. Três gaia. Esse daqui, ó. Tá vendo esse aqui? Ele não parece... Ele... Isso aqui. Você acha que isso não é hortelã? Não, não é hortelã. Claro que é, Lê. É o outro, Chico. Mas tem cheiro de hortelã. Olha, tá vendo que a folha dele é peludinho. É diferente? É, e essa daqui é toda cheia de ruguinho. O hortelã Sim, é todo cheio de ruga. Ele tem cheiro diferente. Olha, mas esse aqui é outro tipo de hortelã, né? Mas não é veneno. Não, não é veneno. Mas não, você não é gosta veneno. Dele. Eu, pra comida, esse daqui é melhor. É verdade. Esse aqui é o próprio pro quibe. É verdade. Entendeu? Pô, Alexandrina, que bom, nós concordamos em alguma coisa hoje. Eu fui esse aqui. É. Estamos de acordo. Não vai cair, Chico. A gazela vai cair. É difícil cair, rapaz. Cair. Agora eu vou. Os outros estão agorando eu, mas não cai. Não, não cai não. Chico não cai. Agora eu vou pôr. Não é pra pôr na panela, é pra pôr dentro do prato quando você põe. Ah, for em cada comer. Prato você põe uma folhinha, é isso? Um galinho dentro. Um galinho. Eu vou fazer os pratos ali. Nossa, ali. Eu vou comer com gosto. Eu como isso com arroz. É, combina. Não combina? Combina. Mas eu vou comer assim mesmo. Você vai comer puro? O arroz tá na geladeira? Tá na geladeira. E se botar um pouco de arroz não esfria a sopa, não? Não, mas eu vou tirar. Porque não é de hoje. Não tem problema. Com a fome, que a minha fome também é de ontem. Agora eu vou pôr o coisa aqui. Aonde? No aqui, frango? É. Ah, é isso que eu pensei. Tá, eu pensei que você ia fazer. Aí depois isso, você põe ele no seu prato também. A Lê, dá pra engrudar essa coisa aí, viu? Não, eu já vou tirar. Tá blup, porque tá fervendo. Tá fervendo já. Já tá blup blup já. Viu? Agora você põe no seu prato também, quando você for comer. Você vai comer na pizza? Não, eu vou filmar alguém comendo primeiro. Eu tenho que filmar. Depois eu como. Se eu aguentei até aqui, né? Quem que vai comer primeiro? Você tá filmando, Chico? Tô filmando, eu não posso parar. Quem que vai comer? Você, Valdomiro? O rapaz? Nós tudo. Eu já comi com já. Você já almoçou? Já. Tô. Vai cair, só trabalhar agora. Só trabalhar? Olha, Chico, eu vou soltando ele aqui. Tá vai bom? Você agora, então faça o prato ali. Deixa eu tirar daqui, Chico, porque senão ele vai pegar. Vai pegar. Porque essa panela, bicho, ela não é boa. O bicho tá pegando, a sopa também. Deixa eu tirar. Ô, Valdomiro, pega aí pra eu quero ver vocês comendo. Não precisa falar duas vezes, né? Só que ele me experimentar, ver se a comida é boa. Aí, Joãozinho. Comer um pouquinho de água. Faz uma loucura aqui. Uma loucura. Deixa eu só filmar ele colocando no prato lá. Aí você põe uma... Foinha de hortelã. Um galinho de hortelã aí dentro. Porque você faz os pratos.
Igual tava lá, peraí, cadê o outro prato? Olha, mas tem tanto de frango que aqui vai ficar sobrando. Não, então, é pra pôr dentro. Pode pôr, viu, Valdomiro? Frango desfiado aqui dentro, né? É, com garfo, pega com garfo. Não pega com a mão, não. Com a mão, não? É, né? Com a mão, não. Não é do jeito que você... Que coisa. Não é do jeito que você faz quando não tá filmando. Olha. Peraí, deixa eu pôr. É isso que você tá falando. Pode pra mim, faz coisa errada. Fora da aqui câmera. O garfo, ó. Aí, ó. Isso. Assim, faz. Assim. Agora muito você bem. Põe uma... Uma folhinha. Isso. Ah, tá filmando, né? Chico? Tô filmando, olha lá. Ah. A parte de cima. Olha como ela é preocupada. Peraí, deixa isso. Olha lá. Agora deixa eu pôr um galinho no dedo. Lindo, lindo. Pode comer? Por favor, coma e dê seu parecer. Deve. Você põe do frango? Coloquei. Aí, ó. Agora mostra pro Chico. Olha lá, vamos lá. Agora eu vou comer. Nham, nham, nham. Bom apetite. Oi. Vai lá, amor. Toma aí, Joãozinho, uma colherzinha pra você. Nossa, ah, lindo. Esse prato é o mais bonito, Alexandrina. Esse é o mais lindo. Ó, mas tem que dar nota pra Alexandrina, viu? Pode, ó. Comigo mesmo, os caras dão notas. Olha aqui, ó. Assim, um ninhozinho de passarinho. Tá vendo? Um ninhozinho de queijo de frango. Olha aqui, ó. E agora aqui, o que é que essa colher veio fazer aqui? Um galinho de hortelã. Um galinho de hortelã. Ah, ela escutou lá, que já tá pronto, olha lá. Alice dormiu? Não, mas ela almoçou aquela comida que a senhora fez ontem. Ah, tá. Olha aqui. A ver. Carol, deixa eu pôr o seu aí, Carol, pra eu fazer a mesma Pelo coisa. Menos no visual está lindo. Carol, tá bonita. Ô, Carol, por que você só vem aqui na hora que a comida tá pronta? Vem antes bater um papo com a gente, conversar, falar dos comentários. É o caso da Alice, né? Ah, tem que ficar cuidando ela. A Alice não para quieta. Não para quieta. Ela vem aqui, aí ela fica dando volta na casa. É. Oi, Carol. Tá. Ô, Carol, eu não comi isso aí, mas deve estar bom pra caramba. Ah, a senhora não quis misturar? É. Não, eu já misturei aqui. Ela só que um põe assim um pouquinho. Deixa eu limpar o seu que tá. Pra não cair pelo menino. Eu acho que a Carol vai voltar aqui, Alê. Porque esse negócio deve estar muito bom. Se você não comer a folha, mas você deixa pra tirar foto. Quem vai tirar foto? O Chico vai. Não, não, não. Já na sua mão. Você tá muito bonita com essa blusa. Legal. Tá pronta pra fogueira de São João. Ah, é? Tá adiantada. Tá adiantada, tá adiantada, Carol. Tô. Vai lá. Bom apetite, bom apetite. E aí, Valdomiro? Bom. Fale a verdade, nada mais que a verdade. Nossa, eu vou sentar. 10, Alexandrina. 10. Muito bom. Oh. E aí, João? 10. 10. Primeira vez que eu tô comendo uma comida mais maravilhosa. Que delícia. Oh. Bom, né? Bom. Você veio na hora certa, viu? Você calculou, né, João? Fala a verdade. Você veio pedir água aqui bem na hora do almoço. Ele sentiu lá da esquina da rua, ele sentiu o cheirinho da... A risada dele. Da sopa. E aí, Alê? Tá uma delícia. E quando você come a folhinha de hortelã junto, dá ó... Um refrescor. Nossa, mãe do céu, é uma delícia. Faço em casa, vocês vão adorar e como agora no frio, ó. Delícia. Que delícia. Olha, Chico. Parece bom, viu? Muito bom. Você quer que eu filme você comendo? Eu ponho não, o meu pra esfriar ali. Vai comendo, vai comendo. Ah? Tá muito quente? Uhum. Não, coma aí. Sobrou hortelã pra mim também? Sobrou. Todo mundo precisa. Eu deixei lá. Tá bom. Eu vou copiar essa risada aí, viu? Vou adotar ela. Chico tá bom. Ele dá risada assim. E tem outro também. Chico, muito, muito gostoso. Tá bom, né? Uhum. Obrigado a menina que passou essa receita. E obrigado pra Luana que... Vó, faz que você vai adorar, vó. Obrigado, obrigado, Luana. Obrigado, Luana. Valeu. Sorriso do João. Hum? O sorriso do João tá parecendo o sorriso do Scooby. É, João. Boa, né? É, ué. Chico. Orlando Dumont.
Eu vou pôr o meu ali porque eu tô com dó de você. Não fica com dó de mim não, Alexandrina. Eu já sou mais... sou de maior, já eu sei o que eu faço da minha vida. Sou responsável pelos meus atos. Não, pra você não cair de fome. E o Bodomir acreditou que tava caindo. Você põe um pouquinho de arroz gelado aqui. Você pôs? Não. Mas eu queria sentir o sabor disso aqui sem arroz. Puro, né? Mas pode comer com pãozinho. Pode. Com torrada. Ah, esqueci, eu ia trazer pão pra vocês hoje, esqueci. Muito rica. Com queijinho, né? Com queijinho, ó. Também, mas o queijo já é o frango. Alexandre, olha o gaio. Virou queijo agora? Eu virou queijo agora. Gente, olha, você pega assim com o hortelã pra você ver que delícia que é. Caramba, eu nunca pensaria de... Eu pensaria de colocar a folha de manjericão aí. Mas de hortelã não. Um hortelã. Né? Acho que fica. Ficou muito bom. Você gostou com hortelã, ô Valdomiro? Muito bom. Não ficou diferente? Dá um sabor diferente, muito gostoso. Ficou um diferente bom, então. Muito bom. Bom. 10. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Chico, vai comer. Agora tá me dando um calor. Mas tá que esquentou mesmo. Também com essa sopa. Não é só assim. É mesmo, vamos com essa comida com hortelã. Rapaz. Ó, tá bom de sal? Tá bom de sal? O tempero tá ótimo. Ó, 10 pra você. Deixa eu ver. Você mora onde, João? Mora lá pra lá. Pra lá cima. Perto do Zé do Pito. Lembra que você foi filmando? Não, eu lembro. Ele tava ajudando lá. Você mora vizinho lá? Tô vizinho do Zé do Pito. E você tá trabalhando, não? Dona Cléia. Dona Cléia. Ele faz umas horinhas aí pra lá na Cléia. Certo. Que tipo de serviço você faz, João? Capino. Ah, é? Nossa. Ela ajuda Capino, sou ajudante de pedreiro. Você sabe fazer uma cerca? Mas de arame farpado? Arame farpado, nós tenta. Nós tenta. Nós tenta. Ué, eu não consegue, mas vai tentando, né? Ele é sincero. Ele sai vendendo coisa aqui na rua. Você vende o quê, João? Eu vendo cerâmica. É? É, o tio dele dá cerâmica pra ele vender no carrinho. É, 3 por 20. Mas que tipo que é? De barro assim, não? Não. Se for de barro, eu gosto. É umas... Você vai mostrar? Assim, ó. Deixa eu ver. A cerâmica dele. Ah, essa aí. É. Ah, não. Eu quero panela. Não, eu quero prato igual esse aqui. Esse daqui é difícil achar. É, esse aí é do bom. Mas tem igual esse, mas é um verde. Sei. É isso aí é pra colocar a flor, enfeite, né? Também. Ó, esse barulhinho das rapando o prato. Lave lá e põe o do Chico. Quem vai filmar eu? Valdomiro, lave. Ah não, eu quero um prato igual do Alexandrina, não tem? Eu? Ah, outra cuia daquela? É, isso aí eu não gosto não. Muito luxo, né, Chico? Aí, ó, Deus quiser, Chico, eu vou ser YouTube. Você vai ser YouTube? É, aqueles gravadores de... Tipo, falando negócio de... É, fazendo desafio de futebol, sabe? Sei. Mas aí. Você vai filmar. Aqui, passa uma água. Achou? Ah, legal. Passa uma água. Deixa eu passar uma água. Deixa eu ver se tá sujo mesmo. Pô, não, tá porque ali tem poeira. Poeira. Me voltou, poeira. Legal. Deixa eu ver. Ó. Deixa eu coisa aqui pra não ter água. Porque senão vai ficar com outro gosto, né? É, eu tô. Falou, Chico. Falou. Vamos conhecer. Vamos falando, hein? Chico, eu vou pôr porque eu vou... Você quer... Você que põe? Não, põe você. Oh, eu vou pôr Chico, porque eu vou com você? O que você quer ver? É que eu vou começar a vender, sabe as madeiras que você pega e pinta com a mão? Mais uma, sei. Eu vou fazer... Ah. E eu vou... Pra vender, eu quero que você me grava. Pra postar no YouTube. Tá bom. Olá. Traga João aqui. Domino, mexe aí o arroz. Falou, Chico. Falou, João. Falou. Aqui é o ninho tá do passarinho. Ninho de passarinho, tá bom, chega. E agora eu vou hortelã. Ninho de passarinho. A minha mão tá limpa, viu, Chico? Eu sei, eu vi você lavando meu prato. Ó. Lindeza. Aí. Vamos ver que gosto tem isso. Nossa, Chico, você vai muito adorar. Bom. O hortelã tá bom, anda. Muito bom. Minha mão tá limpinha. E agora deixa eu pegar a colher. Essa aí tá boa. Tá. Quem vai filmar eu? Valdomiro? Valdomiro.
Filma eu, Valdomiro. Me dê, papai. O Valdomiro tá carregando a sacola na sua. Vai pra lá. Ai, não. Vamos sentar ali? Eu vou sentar aqui, ó. Eu vou continuar comendo, viu? Mas você senta ali. Tirar o chapéu, né? Porque eu sou uma pessoa educada. Ah, Deus tá vendo. Olha. Vamos pro campo. Toma com... Olha, falando com a boca aqui. Nossa, o pior é que combinou com a hortelã. Olha, eu não diria, viu? Pior que ficou bom. Como mastiga a bolinha de hortelã e põe o coisa no meio. Sabe por quê? Porque tá muito quente. Aí a gente mastiga o hortelã, refresca. É mesmo. Foi legal isso aí. Alexandrina, tá bom de sal. Isso aqui tá... Nossa, que delícia. Gente, ainda continua comendo. Levanta doente. Gente, ó. Maravilhoso. Vocês viram a receita aí. Eu vou tentar fazer uma versão pequena. Pra quem tem pressa, não aguenta ficar escutando nosso papo furado. Aí vocês pegam só a receita, tá bom? Se tiver, vai ter o link ali em cima pra vocês acessarem esse vídeo aí. Se não, assista o vídeo todo. Faça na sua casa, vocês vão adorar, porque tá muito bom. E um abraço pra todos vocês que nos assistem. Calma, eu não acabei ainda. Pera, calma, é tão ansiosa aí. Se vocês estiverem num lugar frio, faça quente. Mas eu tenho certeza que essa sopa dá pra tomar fria também. Uhum. Não dá? Dá, dá. Dá pra tomar fria isso aí. Gente, é isso aí. Agora você pode falar, Alessandrina. Um abraço para todos que assistem a gente, que Deus abençoe a cada um de vocês, viu, gente? Muito obrigado. E continue assistindo a gente, o Chico, eu, o Chico, e tocando o sininho. Toca o sininho. Toca o sininho aí, gente. Ótimo, Alexandrina. É clicar no sininho, né? Ah, é mesmo? Ah, mas eu tenho um sininho. Boa. Aqui que toca, assim. Cadê? Tem, vela, vela. Eu falo acionar o sininho. Gente, a próxima receita vai ser com o Valdomiro, mas vai ser no outro vídeo. Batata doce frita. É aí, eu não falei pra você que tinha um sininho aqui? Mas isso aqui é um sininho ou um chocalho? Tchau, gente. Obrigado, Valdomiro. Falou, Chico. Ai, ai. Ai, que ótimo.